A Cunha, menino! Olá, eu sou Rossini, Tonho dos Couros. E gostaria de lhe contar, através desse cordel, como o Espírito Santo aprendi a amar. Vindo de Picuí, na Paraíba, um pouco da minha história eu vou declamar. Filho de um bom pai, mas alcoólatra. E de uma mãe linda e serena. Com uma irmã 3 anos mais nova, que já muito pequena, viveu junto comigo um drama de dar pena. Pois não tinha dia nem medida. A violência doméstica que o nosso pai cometia, quando chegava dos bares, era uma verdadeira agonia. Ele batia na nossa mãe e defendê-la eu não conseguia. Por isso, até os 14 anos, só uma coisa eu queria: ficar do tamanho do meu pai, para minha mãe proteger. Foi quando descobri no esporte um jeito do meu tamanho estender. Pois não me interessava por mais nada, só tinha uma meta na vida: crescer. Quando fiquei do tamanho do meu pai, e de fato a minha mãe eu já podia proteger, o meu pai surpreendeu todo mundo, e bêbado na minha mãe foi bater, no dia do aniversário dela, na frente de toda a nossa família, que ficou sem entender. Segurei forte nas mãos dele e falei que a partir daquele dia eu não ia mais aceitar ver a minha mãe humilhada. E quando ele conseguiu se soltar, pegou uma arma e apontou para mim como quem ia atirar. Quando vi que ia morrer, comecei a falar que ele podia puxar o gatilho e nem mesmo assim ia conseguir me matar. Pois eu tinha aprendido a ser homem com meu avô, que a mulher tem que se respeitar. Por isso, ele não era homem, era só um fraco e um covarde que batia em mulher. Ele baixou a arma e chorou. Todos agradeceram a Deus com muita fé, pois uma desgraça podia ter acontecido. E Deus teve misericórdia e nos manteve de pé. Não perda o próximo episódio. Mundo, aqui vai eu. A Cunha, menino. Agora é 11, 2, 3.